Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Nuno Sagara. Estamos aqui para mais uma sugestão dos inscritos. Pois é. Hoje a sugestão, comentário que nos traz aqui hoje é esta aqui. Salve Nuno, salve! Reage a tretas do futebol ao som de Friends, paródia I'll Be There For You, do Food Paródias, é muito boa. Comentário e sugestão do Luís Gustavo. Salve, Gustavo. Bom, acho que isto vai ser para rir. Eu gosto disso. Tu não sabes o que é que vai ser. Não sabes o que é a sugestão dos inscritos. Eu, no final do vídeo eu digo, mas para já vamos reagir a essa paródia do Food Paródias. Vamos embora. Bora aí. Oh não, já começa bem. O que começa e pensa que é? O futebol é o esporte da amizade e do fair play. Vários casos de amor, tantos que nem sei. Estão a nadar. De cabeça lembro Esta foi do complicado. Zinedine, do Luxemburgo declarando eterno amor pelo Marcelinho. Você é safado. Só carinho, Bruno. E é bem. Olha esse do De Jong. Só carinho, Bruno. Tem Betina de Só carinho, Bruno. Tem carícia no corpo. Era tão forte que foi censurado. Tem trocas de afeto no gramado e na TV. Tipo Felipe Melo, Neto e PVC. Você é um bobão. Sem esquecer do Lipe que nos diz que esse programa tá uma porra. Aí o Rogério ligando pra mim. Eu não devia ter falado isso. Só carinho, Bruno. Fábio Costa. Meu Deus do Só céu. carinho, Bruno. Joguinho massageou. Só carinho, Bruno. De Roça até fez tatu. Meu Deus. O Pepe só bondade, fair player de verdade. Soares tão benevolente, não com o dente. Foi mais que uma vez. Pensava que tinha sido só um lance. Fazendo embaixadinha. Fabrício com muito amor se declarou pro torcedor. Yeah. Entre brigar e bater o pênalti, eu prefiro Eu acho que ele passou no Porto, eu acho. ajudar na briga. Olha como perdoa o Ibrahimovic e o tratamento inovador do Edmundo contra a sinusite. Só carinho, Bruno. Diego Costa só amor. Só A minha Costa era muito formulada já. Só carinho, Bruno. Tem você até fez tatu. Só carinho, Bruno. Bem necessária aquela. É o Adriano? Não. Não. Só carinho, Bruno. Carícia no Quão mau era esta que teve de ser censurado. Provavelmente aquela foi do Pep. Esta é aquele lado do futebol que uma pessoa não se orgulha muito de ver, mas acontece, né? Faz parte do ser humano ainda. Ainda faz parte do ser humano. Pronto. Só de lembrar que no Real Madrid havia uma dupla defesa, uma dupla de zagueiros que era composta por Sérgio Ramos e Pep. Complicado, aí é complicado. E na seleção de Portugal também tínhamos uma dupla que era Bruno Alves e Pep, também muito complicado. Muito complicado. Ai, ai. Bom, avançando, obrigado aí pelo comentário. O link original está aqui na descrição. Eu estava aqui a ter flashbacks dos lances aí do Bruno Alves e do Pep na seleção de Portugal. Complicado. Mas pronto, continuamos em frente.
não sabes como é que funciona aqui a sugestão dos inscritos, basta tu comentares em algum vídeo meu algo que queiras que eu reaja, depois o teu comentário transforma-se em vídeo para sair aqui aos sábados e aos domingos na sugestão dos inscritos. Pois é. Temos aqui também as nossas melhores reações. E se tu viste o vídeo até aqui, aproveita para o teu gosto e subscreve. Estou um bocadinho mais cansado hoje, desculpa se estou com tanta energia, mas há dias assim. Se viste o vídeo até aqui e tu gostaste, aproveita para o teu gosto e subscreve para apoiar o canal. Somos o canal que está a voltar, então toda a ajuda é muito bem-vinda. Se viste até aqui e tu gostaste, aproveita para o teu gosto e subscreve para apoiar o canal, ok? E é isto, meus amigos, vamos ficar por aqui. Que Sagara fique convosco. Ele está no meio de nós. Quem vai? O Sagara veste o manto dourado. O manto dourado.